Hoje a TV Cidade da Hora está em reportagem no Sport Clube Cidade da Hora pelos 82 anos de vida de Sport Clube Cidade da Hora. Temos aqui dois sócios fundadores, praticamente. O Sr. Brandão foi fundador, o Sr. Plácido não sei se foi fundador. Foi. Também foi fundador. Dois sócios fundadores, que é o sócio número 1 um, e é o sócio número 1. Eu sou o número 18. Mas foi os... Começou o Sr. da Hora também. Ainda se lembra de como é que começou, como é que foi pensado aqui o Sr. Brandão, como é que foi pensado fazer o Sr. da Hora e porquê? Queremos começar no campo do Badio, que chamávamos o Sr. da Hora. E o que é? Entre as duas fogueirinhas. Era a zona que eu tinha a oficina. Na Rua Augustinis? Na Rua Augustinis? Aí começou aí? Começou aí. No campo do Badio. E depois passou para as drogarias, não foi? Foi dentro das duas drogarias. E se recordam quem foram os primeiros sócios? O fundador vai ser Joaquim Costa da Lúcia. Foi o fundador, foi o principal interlocutor da Lúcia. E quem eram mais assim os que faziam parte dessa equipe? Fazia parte. Lembram-se dos primeiros 20 sócios, mais ou menos? Mais ou menos. É. Quem é? A Javente era o Costa. Sócrates Maria, era o senhor. O senhor de Barbosa também fazia parte, porque o campo era uma das fazendas reunidas do senhor Barbosa. As chafeitas eram sobre o bolo. Havia duas joelhas. Uma do lado de cá, que era as chafeitas. E era, no fundo, o Sr. Dr. Aires fundou o Cirema, o Sabão, o Porto Canal. Ah, bem, aí depois é que passaram para aqui, não foi? Sim, depois é que passou para aqui. Já passou para aqui e mais tarde, muito mais tarde. Lembro-me perfeitamente da Ilha do Sr. Senhor Júlio, da construção daqui da Sete, lembras? Era o Luís Pacheco, e que era vigioso de ser de meu amigo Santos, que ajudou ainda a construção daqui da sede. A construir a sede. Esta sede não existia, este espaço não existia. Isso foi feito na altura da fundação, a seguir ao... A passagem das ovelhinhas para cá. Aqui este espaço, que é agora o campo de Senhora da Mora... Pertencia àqueles Santos Pés aqui, que era do senhor... Não havia avenida. A avenida, mas depois era uma rua. Uma rua? Sim. E aqui, estes carros eram... Tinha as câmaras da lavoura, que eram descendo aqui. É bem assim. Foi solto o senhor, pelo senhor. Doutor Alberto Souza, lembra? O doutor Souza. E este tinha um sobrinho. Sim. E este tinha morado aqui. Ele tinha sido sogro dele. Depois ele ficou viúvo e casou com a dona Glória. Depois, foi na altura, aqui o campo, já havia muita gente a ver os jogos, quando se começou. Ainda se lembram de como é que se fez o campo? Que foi terra batida, não era? Acho que foram os carros de coura ali aquela fábrica dos caminhos, não é? Tinham lá aquelas coisas para pôr por baixo para fazer uma base para a água. Ainda se lembram daí quando começou? Era terra batida e à volta tinha uma vedação em madeira, se calhar não. Era assim. Os palmeais surgiram daquele lado. Era uma linha, agora. Também já foram feitos por vocês. E quando teríamos de tomar banho? Não. Por na direção da altura. Quando teríamos de tomar banho, tínhamos que encher do poço. À bomba. À bomba que tinha. Havia uma bomba que deixa aí o ferro internado. Mas para tomar bem os jogadores tinham que. Ah, tinha encher do poço. Então aí as coisas tornavam-se. Tinham que ser mais práticas, não é? E não havia água quente? Havia, como é que se aquecia a água? Não havia água quente. Não havia água quente. Bem. E as equipas já traziam muita gente, Já. E qual era a equipa que havia? Era sénior ou também havia? Não, havia só uma equipa. Eram sénior, só havia o sénior. E havia aqui dois grandes rivais de Senhor da Hora. Eram os sénior e o Arnaldez. Eram os grandes rivais de Senhor da Hora. Quando havia um pouco no Senhor da Arnaldez, fazia sempre pancadaria. Havia sempre confusão. Na altura era a GNR, não era que fazia aqui segurança. Mesmo vinha a cavalo.
Tinha cavalo, que era realmente difícil de segurar. Aí o cavalo do Carmo. Vinho do Carmo, cavalo. Comecei logo de manhã. Estava a comer aos cavalos do caminho. Quer dizer, em termos de jogos, tinha uma certa ciência, então. Sim. Mas quando é que começaram a surgir outras modalidades? Aquilo houve outras modalidades? Foram de várias tardes. Ah, sim, sim. Houve o handball 7, houve o handball 11, houve o basket também. O voleibol também, hockey em campo, ainda se lembram aqui de cinema ao ar livre? Era um senhor que era do Serviço Municipalizado do Lourão. Exato, e ele era um apaixonado por cinema e pôs aqui cinema. Mas aqui não tinha bilheteira e tudo, enchia, não era? Eu corro, quando era miúdo, vinha aqui ver filmes de cowboys. É, sim, mano. Aqui na parte de trás, aqui tinha ali um local e um fórum que nós estávamos a ver o filme e depois tiravam coisas para dentro da sala, não era? E sabe qual era o telemóvel que havia? Portanto, chegava no plano privado, ou a ganhar ou a perder. Sim. E as equipes que vinham, queriam dizer o resultado do intervalo. Para a terra. Para a terra. E como é que faziam para comunicar? Era as pombas correias, provavelmente. Era? Então se tinha um pombo correio e mandava. Também havia aqui uma secção. Havia a secção Colombo, que era muito boa. Isso veio depois. Mas quer dizer, mas então para mandar saber o resultado ao intervalo, eles soltavam uma bomba que até lá a terra e fazia. Bem, era uma maneira, era o que havia. Era uma maneira. Depois já fizeram bombas. Mas se calhar esse telemóvel também era eficiente, quer dizer, transportava o resultado. Aqui a nível de sócios, o senhor agora começou logo a ter muitos, ou foi devagarinho? Foi devagarinho. Quer dizer, vocês reparam-se ao princípio quantos eram, assim, nos primeiros 4, 5 anos? Não, eu tenho papai de 200, suposto. 200? Já não era mal, na altura, mas não, já era um clubezinho, assim, com alguma dimensão, não? Aqui no Senhor da Hora era o primeiro clube ou havia outros com mais dimensão do Senhor da Hora? Não. O Senhor da Hora não havia. O suporte do Senhor da Hora, depois é que passou a educação física do Norte. Muito mais tarde. Só com baixo. E era da empresa Fabril. E alguém patinho. Que era da empresa Fabril do Norte. Empresa do Norte, educação física do Norte. Eu sei, eu joguei lá baixo também, educação física do Norte, recordo perfeitamente. Mas o Senhor da Hora tinha mais nome, tinha mais atletas, tinha mais dimensão. É, pronto, mas lembram-se assim algum momento difícil que o Senhor da Hora tenha passado? Parece que uma vez até foi preciso pedir os equipamentos emprestados para jogar, não é verdade, senhor da Hora? Você contou uma vez uma história, foi preciso pedir os equipamentos emprestados que nem equipamentos tínhamos para jogar. Não havia nada. E foi pedido ao Bamenga, não foi? Que se pediu, ouvi dizer qualquer coisa, não havia equipamentos e... E bolas não havia para jogar. Então como era? Como é que se fazia? O que vinha jogar tinha e trazíamos uma vazia para dizer que tinha que entrar em campo. Ah, era? Aí a equipa de fora. Quer dizer, nós não tínhamos bolas para jogar. A equipa de fora trazia bola, nós trazíamos uma vazia para disfarçar. Para o ar poder começar o jogo e depois jogávamos para fora. Mas conseguiu-se, quer dizer, conseguiu-se andar para a frente. Nunca se parou, isso agora é agora para chegar. Ainda se parar, que vamos lá, mas que não havia nem futebol, nem nada. Ah, sim, parou. Está parado. Ah, eu essa parte não... E eu, ainda fui eu que montei o handball de 11, já havia, mas já tinha acabado. Sim. Depois, voltou a... Fui eu e quem era o... foi o desgraçado? O Caixa. Fui eu. Aí foi o senhor o Caixa. Mas fazíamos aqui jogos de cartas, jogos de bilhar, tudo para ganhar algum dinheiro. Exato, aqueles jogos populares que antigamente... E passavam nos ritos. Também. O que era o prémio, normalmente? As cartas eram um galo. Um galo, pois, muito bem. E eu sabia jogar cartas, que nunca soube, ainda ganhei dois galos. Está vendo? Então, porque se continuasse a jogar, tinha um galinheiro. Pronto, mas quer dizer... Eu depois de um dia, a direção que a gente era uma direção falsa, não é? Eram muitos diretores? Ah, uns quatro. Quatro diretores só? Aí era? E no Paraná? Não. E então, um dia, a direção a sério, lembrou-se que
que a gente tinha muito dinheiro, mandou-nos chamar, e lá vi mais os outros, queria que ele desse o dinheiro. E eu, para Lerma, fui a casa buscar e dei-o. E onde gastaram mal gasto? Se, não sei, se eu em vez de lhe dar o dinheiro, lhe desse dois muros. Era mais acertado. É que assim ainda continuávamos com o... Quando bola. Quando bola, sim. Tiveram que acabar. E já queria naquele tempo que eu viesse para diretor. Sim. Mas foi uma lição. Sim, você aprendeu. Que eu nunca mais me meti nada. Muito bem. Olha, o Sr. Palácio chegou a ser presidente do Sport Clube da Hora. Eu tinha a direção, eu já não estou na direção. E quantos anos foi da direção? Não se recorda, Sr. Palácio? Poucos. Poucos? Um ano só. Só. E que tal? Ainda se lembra da altura, quantos atletas havia? Já havia camadas jovens? Já havia? Não. Era só sério. Era só sério. Era só sério. E foi difícil ser presidente um ano? Não. Não. Foi difícil. Foi? Foi sempre difícil. O Sr. da Hora, eu era. A minha ideia era fazer um pavilhão de filhos. Porque havia crianças, mas alguns pais viram até os filhos. Exatamente, claro. Este Sr. da Hora vivia da cotização do utilizador pequeno. Você sabe tudo como. Claro. E. Mas foi difícil. Depois houve outros diretores, houve uma direção boa e eu escolhi. Era o presidente, não é? Depois de mim foi António Bizarro. António Bizarro foi um bom presidente. António Bizarro, filho. Primeiro foi António Bizarro, pai. Pai. E ele foi um bom presidente. Acho que foi uma família muito dedicada ao clube. António Bizarro teve três diretores. Sim. Teve o José Bizarro, pai. Pai. Depois o José Bizarro, não, o Zé. Sim. Também foi o presidente, Zé. Ah, e depois foi o António. E foram realmente também uns bons presidentes. Ainda se recorda do Higínio Santos? Muito bem, isto é só o meu lado ali na... Ah, e tal, era boa gente. Ele foi meu colega também de direção e era uma pessoa muito dinâmica, gostava muito do clube. Assim é, pessoas que vêm assim à ideia, gostavam muito do clube, na senhora da Lourdes, tinha alguma ideia? Eu lembro-me do Almeida. Do Almeida, que está, que era o Júlio Almeida, não era? Que era ali, que fazia a escrita da Moais, em São Pedro. Não se lembra do Sr. Almeida? Eu recordo desse, que é um sócio agora também já muito antigo. Recordo-me do Sr. Hernani Costa. O Sr. Hernani Costa, que também era muito docente, dedicado ao clube. Ainda vivo hoje, não vai. Fernando Costa, sim senhora, que é o sócio de Mantoria, salvo. Essa família eram quase todos sócios, também havia um bom. Era o pai, era o Sérgio. O Sérgio. Era o Hernani, que era o mais velho. Exatamente. O Sérgio e depois o Fernando. E era gente que gostava mesmo, uma família quase toda. Gostava. Muito bem. É que aliás, eu gostava de ser da hora. Então, vocês aqui, qual eram, nesse tempo, havia convívios? Havia aqui algumas vezes convívios? Muitos convívios. Era bairros, eram bairros. E houve aqui uma espécie de... com barraquinhas. Ah, faziam aqui dentro? Tinhas no campo. O que era? Era um... A sua esposa falou-me que fizeram uma vez uma gincana lá ali. Sim, ou aqui no Rio que era. Foi organizado por ela? Ela era o quê? Mas ela também era uma pessoa muito ativa. Ah, sim. E ela falou-me... Eu era só ela, todas as outras pessoas aqui. Muito bem. E se lembra de algumas o nome? Assim, ah, eu... Olha, a sua mulher, o Ana do Mão, a Maria Vila. Também era dedicada. Era dedicada a essa senhora. A Berta do Mar. Também era muito dedicada. A mulher do Jaime Neves. Jaime Neves, sim, também ajudou aqui muitas vezes, exatamente. E a Berta andou muito bem, eu vou aqui uma reunião dela, um cortejo. Sim, sim. Fizeram aqui no fundo, o Sport do Senhor da Hora era o centro de convívio uma coisa de tio aos pratos para dar sim, aqui. Sim, aqui. Então, e teve bastante gente a ver, teve bastante participação. Hoje o Sport do Senhor da Hora tem quase 600 atletas. Quer dizer, foi bom vocês terem segurado o clube, que era lá de início, porque neste momento praticamente é o clube que
tem um espaço para se poder praticar futebol. E o futebol e outras modalidades que se praticam por aí. Vocês têm ideia de que nessa altura seriam o quê? 100 atletas ou nem tanto? Não. Não. Mas também a senhora agora na altura tinha 12 mil, não era? Tinha 12 mil habitantes. E hoje tem 30 e tal mil, pois não é? Também é uma diferença. Acho que é a diferença no. O clássico, recorda-se, na altura dos sócios fundadores, parece que acabamos de vir para aqui com uma zanga entre cunhados, não foi? Foi assim uma história. Entre o Sr. Freitas e o Sr. Barbosa. Zangaram-se. E aconteceram das drogarias e vieram procurar aqui isto. Porque o campo era nas traseiras, no terreno, que era do Sr. Barbosa. Muito bem, quer dizer, o Sr. Barbosa lá se zangou-se, se não agora, se vocês. Eram cunhados. Pronto, de qualquer maneira, quando vieram para aqui o espaço também era melhor, tinha mais condições, não era melhor. E nessa altura lembra-se assim, de algum jogador que tenha dado nas vistas ou um nome? Era o Cesário, só falaram no Cesário que era um bom jogador. E quem era que se lembra assim de um bom jogador dessa altura? Havia vários. Havia um homem que era muito orgulhoso. Que era o Diamantino. Era o Terra Seca. O Diamantino, lembro-me. O Carapanta também, que era. O Carapanta também, isso é muito falado, não é? Eu não me recordo dele. Imagens, assim, tem assim alguma ideia, mais assim, alguma colega que tenha dado nas vistas? E no handball, também há alguém assim que se tenha distinguido? No handball havia vários. Havia o. Chegámos a ter uma rica equipe do handball. Tem o Dom 12. Andou 12. Andou 12. E o que é? De 7 houve um. Nós chegamos a ser quase campeões, nós chegamos assim na sua divisão nacional. Eu quero que há aqui neste cantinho, não é? Isso é o é aqui no. Estava cheio. Estava cheio. Aqui era o vinho do ordinário. Mas não era aí um jogo de handball, era dentro do campo, não era? Fazíamos uma questão de handball. Andou 7. Sim, de 7. No Andou 7 nós tínhamos uma equipa muitíssimo boa. Que só não foi o Nacional, porque tinha, havia um guarda-redes que tinha sido jogador do clube semi-profissional, que não podia ser. E nessa altura, teve-se muito, porque o senhor agora era, jogava também aquele rapaz, o Guerra, que estava aqui. Eu sei. O Guerra também jogou a educação física, não era ou não? Só jogou aqui. E havia assim algum jogador mais que se. Havia um Braga também, não é? Braga, havia o Valente, também jogávamos, Valente. Isto são assim alguns nomes que eu era miúdo, às vezes ainda vinha ver uns joguinhos de handball, mas não havia. O Sobradão, o Sobrinho de Sobradão, também. Primo, foi guarda-redes, não foi? Era um grande guarda-redes. E outros, não é? E outros que agora. Com certeza não estão a lembrar assim muito de longo tempo, não é? E no voleibol, se fosse a ver voleibol cá, como é que eles jogavam? Era uma coisa de ser mais ou menos. Aí ali naquele canto tinham lá um espaço que era para o voleibol e tinha bastantes atletas. Eram bastantes atletas que jogavam ali. Ou não? O voleibol, não tinha muita gente, não se recordam. E no futebol 11, quando começou o futebol juvenil, começou o Pagrinho, não foi? Não é muito tempo. Mais um tempo. Também não se recorda de quando é que começou o futebol juvenil. Não. Assim, a nível de dirigentes e sócios, vocês qual era assim aquele que tinha assim mais destaque, assim, para vocês naquela altura, mais se dedicou aqui a isto? Sabia vários dirigentes. Como bom, depois que desenvolveu isto depois, o Dr. Labrador. Dr. Labrador. Fala muito do Dr. Labrador. Ele parece que era já muito jogador, não é? Ele se lembra dele, se você não conhece. Ele era de vizinho, não é? E era o presidente. Foi o presidente. E trazia muitos jogadores. E fez desenvolver o clube. Fez. Muito bem. Arranjou uma equipe de juniors. Foi a altura dele, então. O Júnior foi a altura dele. O Júnior foi. O Júnior foi a altura dele. Foi na altura dele que ele começou a ganhar muitos jogos, essa equipa era muito forte.
Muito bem. E assim, outros dirigentes ainda se recordem, ou pessoas assim aqui importantes. Também se falou que havia teatro aqui, chegou a fazer teatro, não? Não. Diz que era ali os cães. Isso era outra coisa, não era agora. Mas agora, isso era, não era do avô do leite. Do avô do leite. Lembras? Lembro. E faziam um ali os engenhos. Havia um teatro, mas não tinha nada a ver. Não. Aqui o que é que se fazia, assim, em termos culturais? Havia alguma atividade? Era mais. Os bairros. Os bairros faziam mais caminhadas. E eram muito concorridos. Era casa cheia, não era? E normalmente vinha a gente aqui toda a cidade hora, era um bom caminho. Ao longo destes 82 anos, o senhor da hora, de certeza, porque assim, na parte mais antiga, também passou alguns momentos assim, difíceis, não? Muito, muito difíceis. Lembra-se assim, de algum especial, assim, alguma situação que tenha sido engraçada? Eu dei muitos sonhos escudos do meu bolso para pagar a renda. Aí era a Santa Casa. Era a Santa Casa. Eu sei. E o valor era um lugar muito baixo, porque na altura era um. Naquele tempo era dinheiro. Mas havia dificuldade para pagar até isso. Havia. E a luz e a água era pago também por vocês, pelas direções, não era? Pelo médio. Pelo médio, não era? Mas aqui também. Não havia luz no campo, já foi mais tarde, não é? Foi um bravo. Foi na sua direção que colocou a luz. Foi o Fernando Brasileiro. Foi o com Fernando, que também deu mais um. Foi também o Fernando Leite, que até fez as gravações. Porque foram-se buscar lousas. Depois colocou os filhos para a missão dos postos. Era o Fernando Silva da minha direção, era o Fernando Silva, era o irmão do Chico. Era um décimo trabalho também, mas depois deixou. Então havia aqui um palco, e a primeira coisa que fomos era o palco lá. Sim, começava no palco, deitou o palco para baixo. E o povo para cima foi, não? Não vai aparecer. Era o palco onde fomos as reuniões de direção. Exato. E ele não engraçou com aquilo, pôs abaixo. E depois, em vez de fazer alguma coisa, foi assim embora. Não é? Eu já não tinha contado essa história. Pronto, e vocês, assim, coisas que se recordem, têm assim alguma ideia de uma coisa muito difícil que tenha surgido, um problema assim muito grave? Era difícil. Até para ser diretor era difícil. Era preciso escrever, assinar um documento em que não se fazia parte do Partido Comunista. Quer dizer, tinha que não fazia parte do Partido Comunista para poder fazer. Ainda se pagava o papel sagrado. Para se poder fazer isso. Senão não podia ser ainda bem que nós agora podemos, não precisamos nada disso. Foi pagar aí o São 25 de Abril, pode ser que o mais lançamento dos custos. Foi a liberdade. Eu fui presidente da Câmara já há muitos anos, foi seu funeral, era da Câmara. Muito bem. Chegou a ser ministro da guerra, no tempo da minha vida. E era uma pessoa aberta ou era uma pessoa do vizinho? Não, era. Era uma pessoa aberta. Era uma pessoa aberta. Não vinha lá com os problemas do vizinho, não era? Não. Ele era contorno. Aqui quando era o tempo da PID, houve assim alguma situação especial. Eu recordo que um dia foi aqui o Zeca Afonso, foi complicado. O Zeca Afonso veio cá na direção de um político, o Zé Plácio, que estava Plácido Vaz. Eu deixei uma fazer algumas fotografias dele com o nome, mas não está, disse o nome de Caraeli. Ah, muito bem. Até com o nome do trás. E o Zé Afonso veio cá na altura do que foi presidente. Que ele foi presidente. Eu recordo que na altura era miúdo e quem também foi Jorge Carvalho, que pertence ao Partido Comunista. Ele também foi um que organizou isso e eu até vim aí ver. E recordo-me que tínhamos que sair todos porque passou aí a vida e foi complicado. Mas isso, a vida aparecia muitas vezes. Aparecia muitas vezes. Bem para espreitar e bem como vai e para não deixar. Olha, aqui nessa festa que havia as Lorequinhas, havia uma que havia assim.
E comprava-se um lucro para os momentos, para os políticos, para terem as famílias, para o tal de guerra, para ter as famílias. E uma delas era a neta do Fernando, o Dr. Bernardino Machado. Ele viveu em casa do meu avô, primeiro. Depois comprou uma casa, que depois tinha o Sr. Dr. Alexandre Torres, o Gênero de Sena Donça. E ela também fez. Sena Donça depois fez o setor principal da empresa da família do Norte. Foi realmente. O Sr. João Mendonça. João Mendonça. Depois foi o filho do Sr. Geraldo. Também chegou a ser João Mendonça, que era administrador da família do Norte, chegou a ser presidente da Assembleia Geral. Chegou a ser presidente da Assembleia Geral. O Sr. Geraldo também. E foi depois nessa altura, depois se fundou a Educação Física. Exato, a Educação Física do Norte, que era concorrente da Hora. Concorrente, mas... Soldada. A minha parte era só soldar, só soldar. E aquilo funcionava e havia amizade. Até na época tinha acabado a Educação Física do Norte. Porque aquilo, eu cheguei lá e muitos miúdos aqui da Senhora da Hora, era uma maravilha, porque havia... Já foi o Campeonato do Mundo do Hockey Patins. Chegou-se a fazer lá um jogo, que se fazia no Palácio Cristal de Anos, depois não sei porque não fez um jogo. Fez ali, foi casa cheia. Eu recordo muito bem lá um treino da Seleção Nacional, que era o livramento jogador. Os treinos sempre fazíamos aqui da Seleção, porque acho que não estava disponível no Palácio Cristal todas as horas para poderem. E na real, nessa altura, a Senhora da Hora ainda foi falada. Pronto, a Senhora da Hora teve a sorte de ter sempre gente boa que deu a mão ao suporte com a Senhora da Hora. Mas principalmente a Senhora da Hora tem a sorte hoje de ter um homem à frente da direção que ele vai representar. Se não sei se conhece, eu apresento depois. obrigado. Pronto, é um prazer ouvir da sua boca. Não, Eu estava a dizer há bocado ao Júlio que era preciso alguém lembrar-se e fazer uma homenagem ao Senhor Vasco. Agradeço a vossa atenção, para mim é uma honra saber que pessoas como vocês dizem isso, mas o importante é que se vá fazer, que eu não agora não faz. Desculpa, mas eu não faço mais para dizer a verdade, eu sou o Dramão. O Sr. Colasso é uma pessoa de um grande prestígio na Senhora da Hora, assim como o Sr. Brandão, é uma pessoa que toda a vida se dedicou à Senhora da Hora e que faz muita falta à Senhora da Hora. A gente gosta muito de que um só clube de toda a cidade tem muita estima por si. Muito obrigado. É, e o Sr. Brandão também. O senhor é um grande amigo. Um grande amigo. E desse tempo que vocês falavam sobre o clube, vocês na altura, ainda se recordam disso? Pouco. Mas quando havia problemas, estava sempre a ajudar, não é, Sr. Brandão? Sempre. O Júlio já vinha. Até me correr. Você lembra-se quando me convidaram para sócios, quem foi que o convidou? Aquele ano. Seria o Manuel de Souza? Também foi um grande. Manuel de Souza foi um grande diretor aqui, 50 anos diretor. Não, o Souza, como o Guilherme fez um jogador, iria daqui à Associação. A pé, para o Gustavo e ao Senhor. Eu concordo. É verdade. E eu lembro quando a primeira vez que o presidente me era um jogador, nós fomos jogar a Ramal. E eu andou ali, nós alugávamos uma caminhonete e tu gostava de ninguém, não é? Ele, tão perto, a Ramal, podias falar aos jogadores e aos treinadores, e íamos a pé. Eu fiquei a olhar para ele, porque eu disse, não, pai, pronto. E que fim da conversa dele foi o encarnador e como era perto, deixámos piada e fomos a pé. Na semana a seguir, íamos lá assim, para a festa, e ele lutou-me a falar, eu sou solda, daqui a pouco vamos para a régua, mas quem é que a levar de pé? Mas nós jogaram de bola, sim, fomos jogar ao Ameado e fomos no autocarro das duas. Ao progresso. Sim, ao progresso. E foram no autocarro, a equipa toda? Das duas pernas? Aí foi a pé? Não. Até ao Miau? Até o aquecimento. Quer dizer, chegavam lá, já não era fazer aquecimento, porque o aquecimento estava feito. Bem, 82 anos de suporte com o Sr. da Hora. É uma alegria para este clube ter sócios como o Sr. Colasso Sampaio e como o Sr. Júlio Brandão. São pessoas que nunca deixaram de ser amigos do clube, e que muito fizeram por ele, e com certeza que estarão aqui para, daqui por mais, ainda mais largos, dizer mais, contar mais algumas histórias.